Cara, me prendeu. Quem tá me pedindo? Quem? Ricardo Oliveira. Que impedimento! Que impedimento, Luiz! Botafogo vai ganhar do Galo. Galo com timão. Ganhou o Paris Saint-Germain. Perdeu o Botafogo. O juiz está deixando o jogo correr. Você é bom, tá doido? Eu não vou te rir. Meu Deus. Vamos, goleiro! Acreditado, pedido. Ah, Ricardão. Alta! O cara me furou. Pera aí. Tchau. Tchau. Aham. Você foi de lá, Rony? Botafogo é bom, Rony. Ai, meu Deus. Deixa eu ganhar. Deixa eles me sentir tristinho. Perdeu. Mataram o menino. Vamos.